O que, que é mais perigoso, Patrick? Fazer uma cena romântica com uma atriz atraente ou pilotar um carro de corrida? I think a car is much safer at times. O carro é mais seguro, em geral. But both equally challenging, I think. Os dois são grandes desafios, as corridas e as mulheres, as duas são.